So Wednesday oponente ainda não chegou, né? Como você se sente? É um pouco estranho para você? Na verdade não. O importante é que eu estou aqui, estou me preparando e finalizando aí essa semana de luta para chegar muito bem no sábado. Não, really, the most important thing I'm here, I'm ready, I'm finishing my meu my, my training camp to be ready to fight Saturday. I also this fight got moved and it got moved to a main event as well. I'm just curious how much that impacted your preparation changing the date and, and going to five rounds. Essa luta mudou de data, mudou de local, mudou também para main evento. Qual o impacto dessas mudanças no seu treino, na sua preparação para a luta? Bom, todas essas, essas mudanças vieram como um ponto positivo. Consegui mais uma semana de treino. Vou lutar no Apex, um evento mais tranquilo, sem muito show, e fazer o um main event me deixa bem confortável. Gosto de fazer cinco rounds, consigo colocar minha estratégia em jogo é, mais bem elaborada e para dar certo. All these, all, all those changes are good for me, and I got one week more to do my training camp. Uh, I I like fighting here. The Apex is more easy going it's not craziness like a pay per view card and I, i feel very comfortable fighting five rounds so i'm good to go nice uh, talk about amanda as an opponent kind of what you see in her what what you know, challenges she may present follow up on amanda as an opponent what challenges she may present. é uma atleta muito dura vem, vem de vitórias bem expressivas aí dentro do fc uh, acredito que vai ser uma luta bem dura duas trocadoras agressivas e tenho certeza aí que tem tudo para ser a melhor luta da noite. very tough. She has really good victories. She got good victories in, in, in the UFC. And, but we are both aggressive st strikers. So I'm 100% confident that uh, has, our fight has everything to, ha to be the, the fight of the night. Essa luta é exatamente uma semana antes da luta pelo cinturão. Você acredita que é o, o tempo perfeito para colocar vocês co essa luta como o, a vencedora vai disputar o cinturão? Com certeza. Eu vencendo a Lemos no sábado, independente de qualquer como for essa vitória tenho certeza aí que eu vou ser a próxima desafiante ao cinturão e tudo dando certo eu vou estar tá lá para ver yes I'm very confident that for the fight Amanda no matter how I'm to be the next challenger and if everything goes perfectly I'm vou be there to see this fight I love it uh, last thing for me you pick up a win here uh, who wins next week and who are you facing for the title so, a última pergunta é quem vence na semana que vem e quem você Consequentemente, quem você enfrenta pelo cinturão? Uh, tudo indica que a Wei Li vença, é uma atleta mais completa, mas o MMA é sempre uma surpresa, como Carla venceu a Rose na última luta. Tem tudo para ser aí uh, uma luta bem disputada. Para mim, não importa, não importa quem vencer, eu só quero a minha chance. Bem, parece que a Weili está bem... Like she's well-rounded as a fighter, but same in May, there's a surprise effect every single fight. Like when Carla defeated Rose, but for me, to be honest, it doesn't matter. The only thing that matters, I'm going to be there. I'm going to be ready. Were you surprised that they gave you Amanda instead of like a Rose Namajunas for, for an opponent? Você ficou surpresa que eles ofereceram a Amanda Lemus como oponente e não a Rose? É, a Rose acredito que não tava... disponível para fazer uma luta tão recente. Então, o UFC me encaminhou a, a Lemos. É uma luta que não faz muito sentido em questão de ranking, mas, como um funcionário do UFC, a gente aceitou, porque a gente sabe que, que a gente precisa passar por qualquer obstáculo para poder me tornar campeã. Um... <laughs> Sorry. Yeah, to be honest, this fight doesn't make a lot of sense when you look to the rankings, UFC rankings. But as a UFC employee, I know that i I got to accept other fights to be, to be able to fight for the title, yeah. And I guess Rose was not able to fight short notice like that. Gotcha. Thank you. Thank you.